Qual ovo quentinho, Ana? É o ovo quentinho? Ela tá com a boca cheia. Gata. Tá. Pequena? Não, né? Não, velho. Olha que lindo que tu gosta assim, ó. É. Tá lindo. Só cozido. Uhum. Depois eu faço, né? Uma boca cheia de pão. É. Bem quentinho aqui, tá bom? Uhum. Vai gostar com um feijão bem mole. Uhum. Ele gosta de feijão mole.
esse papel. Onde é que tu pegou esse nome? Dá like. Lá. Não é mexido, é aquecido.
ouvido, fica aqui.